Segunda-feira, 10 horas mais 37 minutos. Eu sou o motorista Pilates Paixão e hoje estamos no mapa RCMap, funcionando na versão 1.31. Estamos saindo aqui da cidade de Rio Branco e vamos até Brasileia. Estamos indo levar encomenda até o supermercado, rede de supermercados Top. RCMap foi o primeiro mapa a já lançar a versão 1.31, mesmo a versão 1.31 ainda no beta. A RCMap, RCDEP, saiu na frente aí. Vamos ouvir uma musiquinha? Vamos ligar uma rádio aqui? Uma rádio dos anos 80, 70, 80 e dos anos 90. É a Web Rádio Canal do Motorista. Música dos anos 70, 80 e 90. Na descrição do vídeo estarei deixando o link para a rádio. Vou entrar aqui para nós ouvir a música aqui, a rádio aqui.
batida aqui na frente. Bom fusquinha. Esses caras estão arrumando os carros. Thank you.
Só se é difícil botar o dinheiro ali, não é com pitão. Não vou nem tentar. Vou nem tentar porque não consigo. Até que eu fico por aqui, ouvindo a rádio, dos anos web rádio, dos anos 70, 80 e 90, web rádio, canal Rodoporista, toda terça, quinta e sábado, ao vivo. A gente vai sair da sintonia, mas chegamos também no nosso destino final. Segunda-feira, meio-dia de semana, eu, meu turista e o nosso paixão, agradecemos a audiência e a preferência do Fred. Boa noite.